Governo fo tempo fulan ida ba comunidade ne behela ia mota komoro nining atu hamamu fati. Ia terza semana ne governo liusi equipa conjunta ne be liderado husi sekretario estado asunto toponimia no organizasyon urbana autoridade municipio dili hamutu ko autoridade lokal suku komoro halibur komunidade ne be durante ne hela iha mota komoro ninin husi tasi to kasnafar ko dihalo dialogo aturana komunidade nia preocupasyon antes hasai sira husi fatin refere. Iha dialogo ne governo fo tempo fulang ida resin ba komunidade hirak ne atu halo trasik sirne sasan ko dihamamuk fatin refere tama governo atu halo desenvolvemento mai be komunidade afetado siramos exige tratamento digno husi governo. Setor minha pe presença agora na PNE, ina saya amisira ya lebe ma ke tasip. Mai be amia musumak ne. Amisira lehe na tasip pe sere matayu ne. Amine umane masuro kami halo. Gorosa makalo. Depois agora, se tu ninguém mais vai trazer essa mãe agora na lápide, a tu muda de cá, cá, a tu não sabe o que é isso. Depois que aqui foi lá, agora não dá o que tu vai dar por sair da luz, a sair da luz e da doença. Hatamba declaração ne secretário estado assunto toponímia na organização urbana Germano Santa Brites Dias Ateten, governo seifo apoio recuperação. Dadaung ne governo lihusi equipa conjunta hahu fotidados ba komunidade nebe afetado si programa despejunei. Abraung Amral, Jacinto Fuka, ZMN.